As imagens de câmera de segurança mostram o momento que os criminosos passam de moto na rua da casa da vítima, um de blusa cinza e o outro de blusa vermelha. Logo em seguida, os criminosos deixam a moto numa rua e seguem a pé até a casa de Joelson. Chegando num portão, eles o chamam por um apelido que todo mundo conhece, Bebê. Ele que já estava arrumado, pronto para ir trabalhar, isso por volta de 5h30 da manhã, vai até o portão. Chegando lá, ele é recebido com 4 tiros. 2 acertam aqui atrás, na nuca, 1 na face e 1 no ombro. Os criminosos fogem. Joelson chega a ser socorrido e no caminho, no trajeto para o hospital, ele vai consciente e chega a falar para um parente: eu não sei o que aconteceu, eu não conheço esses dois. No hospital, ele entra em coma induzido e 8 dias depois acaba morrendo. Teve morte cerebral. Tanto para a polícia quanto para a mãe da vítima, esse caso é um mistério. Eles querem saber quem matou Joelson e o porquê. Nesse caso não existe nenhuma motivação. Ele era um rapaz que trabalhava há mais de um ano, ele era um rapaz que tinha uma única namorada, a namorada não tinha nenhum envolvimento com o mundo criminoso, enfim, tinha uma vida pacata e trabalhadora. Quando a gente pega o histórico recente de brigas dele, também a gente não chega a nenhuma situação. A gente chega a uma situação que chega a ser cômica, onde numa discussão de futebol, antes de qualquer empurrão, a mãe dele pega uma vara e vai atrás dele para mostrar a forma como ele foi criado, que ele não deveria sequer discutir no meio da rua. Perder um filho não é nada fácil, né? Ainda mais que se ele fosse me enganado, ele anda com gente errada, anda roubando, assaltando, ou com facção, esses trem, né? Que a gente sabe que ele não espera nada bom, né? Mas ele não andava, sabe? Ele chegava do serviço, era do serviço para casa. As imagens são claras e conseguem captar bem o rosto dos atiradores. A polícia acredita que não são de Trindade, já que ninguém identificou a dupla na região. O crime foi em novembro do ano passado. Conseguimos várias imagens de câmeras de segurança, conseguimos saber a moto que esse pessoal usa, deve estar aparecendo para vocês aí na reportagem, que é uma CG Fan de 2010 a 2012 de cor escura, e as características físicas desse pessoal. A gente sabe que eles tomaram rumo a Goiânia e, pelas investigações, eles não são da região dos fatos, né? Tanto nossos investigadores quanto os policiais militares, ninguém conhece esse pessoal. Joelson tinha 19 anos. Era o segundo de 4 filhos. O rosto era de menino mais novo. Fazia jus ao apelido, Bebê. Ele morava com a namorada, estavam apaixonados. Carinhoso, o filho mais amoroso dessa mãe que sofre todos os dias sem saber por que tiraram a vida do filho dela. Aí eu acordo no meio da noite, fico lá pensando, imaginando o porquê, quem. A gente fica no escuro sem saber de nada. O que a família quer agora é justiça. Mas a dor, essa nunca vai sarar no coração dessa mãe. Quero que pegue eles para saber por que que eles fizeram, quem mandou, se alguém mandou, o porquê. Porque ninguém entende lá na rua onde ele mora, ninguém entende. Ninguém consegue, sabe, explicar nada, ninguém entende nada. Porque todo mundo via lá e veio que ele era um menino calmo. Você que está conhecendo um desses dois, por favor, liga 197. Pode ligar de um telefone público, do seu telefone celular. Lá sequer tem BINA. A gente já teve situações que a gente teve como comprovar isso. Ninguém vai saber quem você é. Só pede para dirigir a denúncia aqui para o pessoal de Trindade, que a gente está com 2 equipes aqui à disposição para corrermos atrás da informação na mesma hora.